Ixi Maria, vixe Nossa Senhora. As tiradas do seu Fortaleza, Ceará. Versão brasileira, o Menino Produções. Ah, meu Deus, não vai dar certo. O senhor tá bom? Melhor do que isso, estraga. Seu Ceará, o senhor é de qual signo? Eu sou eu e depois de mim é eu de novo. Você tá pensando que eu sou abestado igual você, Tiriri? O senhor não tem signo então, né? O senhor é de qual mês do ano? Qual mês? Eu nasci no segundo mês do ano. O senhor é de fevereiro. É. O senhor sabe qual é o seu signo, não, né? Não. As pessoas querem saber como é que um rapaz faz pra conquistar uma menina nova. O homem digno e honesto, cumpridor dos seus deveres, ele vence na vida, porque Deus do céu ajuda ele. O cara que não tem dinheiro. Que dinheiro. Se você tiver dinheiro, você arranha. O homem liso não vale o que o gato inter. É verdade. Mas se ele não tem dinheiro, como é que ele faz? Não arruma. Acertou. O que ele acha do Novembro Azul? E se ele vai fazer o senhor já fez o seu exame de próstata? O senhor já fez? Aqui não entra nada, aqui só sai. De 21 do 3 a 20 do 4. Quem é do signo de Áries? O que que o senhor acha que a pessoa do signo de Áries é? Eu acho que deve ser um jumento ou um cavalo. Uma das perguntas que fizeram no último vídeo que o senhor gravou é para saber se o senhor ia aproveitar a oportunidade que o senhor está agora, é famoso, e se o senhor vai apoiar o governador do Alagoas, Collor de Mello. Cercou tudo, quando nós vimos não tinha mais jeito. Quem apoia safado, safado é. Respeite, cabra safado. O Loer tá perguntando porque o novembro é o mês do exame, entendeu? O mês que tem que fazer o exame. O senhor ainda não fez. Se você quiser fazer, você faça. Agora eu sou eu e depois de mim é eu de novo. O signo de touro. Quem é de touro tem um chifre monstro que quando ele dá uma chifrada, arranca a barriga do índio. Ave Maria. Você faz cada pergunta indesejável e se eu responder corretamente, você vai sair da face da terra. Mas você quer que eu faça um exame em você, eu faço. O senhor fala o bordão que o diabo tomou conta do nosso país. O diabo tomou conta do nosso país. Ele quer saber se o diabo tomou conta do Brasil. O negócio é o seguinte: Deus Todo-Poderoso tem poder pra fazer tudo que ele quer. Mas ele tá com tanta paciência que de primeiro ele chovia 40 dias com 40 noites, matava todo mundo. O negócio era quando apurrinhava ele. Agora ele tá com uma paciência muito grande. A Wade Isla, o senhor falou que tinha um cabaré. Ele quer saber se o senhor fez algum breakfast Friday no cabaré. Você tá falando uns tipos de palavra que nem o capeta não sabe o que é. Do dia 21 do 5 a 20 do 6, signo de Gêmeos. Qual o perfil da pessoa que é do signo de Gêmeos? É porque nasceu de uma barrigada doida, quase mata a mãe, nasceu 3, 4, 5 de uma vez só. No outro vídeo o senhor falou que era muito namorador. Não existiu nenhum cara que namorasse mais do que o senhor. E qual é o segredo para namorar bastante? É dinheiro. Paulo César Oliveira perguntou qual é o pior carro do mundo, o senhor sabe? Eu sei, essa daí eu sei. O pior carro que já fabricaram na face da terra chama-se Fiat. Fui enganado, agora é tarde. Na opinião do seu Fortaleza, Ceará, o que dói mais, é o parto normal ou a cesárea? Você é um abestado, viu, rapaz? O médico aplica uma anestesia e a mulher não sente nem uma dorzinha. Isso se for cesárea, né? Ah. Ai, rapaz, você enche o saco, índio, bate. A mulher adora dinheiro. E eu, quando eu tinha dinheiro, eu prometia 100 reais e dava 200. Ela quer comprar um vestido ou dava dois vestidos, levava ele lá na loja, compra dois. E hoje o homem que não tem dinheiro, como é que ele conquista uma mulher? Ele não leva mulher é pra cama. Qual é o segredo pro cara que não tem dinheiro pegar uma mulher bonita? Ele tem que levar uma jumenta ou uma vaca pra cama. O Francisco Felipe tá perguntando onde foi que o senhor nasceu, lá em Fortaleza, onde foi que o senhor nasceu? Eu nasci no interior do Ceará, na cidade que tem mais cabra macho na face da terra. Onde é que é isso? Tabuleiro do Norte. Lá o negócio, vou te falar só uma coisinha aqui, eu não posso falar tudo. A cidade lá não existe uma rua que tenha uma calçada mais alta do que a do vizinho, um dedo. É a ordem lá. Que ali é passeio público, o pessoal andar e não tropeçar nas calçadas.
Tudo certinho. Tudo certinho. Lá o negócio é diferente. É, tem... igual aqui em Porto Velho. Aqui em Porto Velho não, isso não existe, rapaz. Por quê? Aqui tem calçada, você não olhar pro chão, você quebra o chifre, arranca o chifre na calçada. É verdade. O que que falta pra ajeitar as calçadas de Porto Velho? Cara macho e que tenha coragem de fazer a coisa correta. Não, vai não, vai não. 21 do 6 a 22 do 7, câncer. O que provoca câncer no ser vivo é a água do prefeito. E ele manda botar cloro dentro da água pra baixar a lama e matar algumas bactérias. O que que isso tem a ver com quem tem um signo de câncer? O que que o prefeito tem a ver com o signo de câncer? O negócio é o seguinte, ele quer vender a água. Deus deixou a água pra matar a sede do ser vivo, pra tomar banho, pra lavar uma roupa, lavar as vasilhas, pra cozinhar. Agora o prefeito, ele quer enricar vendendo água. Eu não posso mais falar muita coisa aqui. Que tem uma mulher aqui na minha frente. E eu falar coisa com coisa aqui, ela pode mandar o marido dela me matar. E eu posso querer defender a minha honra. Se faz de doido que o pau te acha. Ui. Eu... A maconha é o bicho, ó. De acordo com o seu Fortaleza Ceará, cuidado, você que é de câncer, tomando água do prefeito. Então fique esperto, tá bom? Hoje o senhor já tá com mais de 70, não é isso? É mais de 60? Eu já tô com 102 anos. Eu mexo com uma mulher bonitinha, ela olha pra mim da cabeça aos pés e diz: quem gosta de velha é reumatismo. Meu Deus. Acabou a magia do amor. Não tem dinheiro, rapaz. Oh, meu Deus do céu. O segredo, então, pra ter uma mulher bonita é dinheiro. Dinheiro, dinheiro. Então, mas aí o que que o cara que não tem dinheiro, como é que ele faz pra ter uma mulher bonita? Ele é mentiroso. Meu Deus do céu. O Christian tá perguntando se o senhor já frequentou alguma igreja. Eu me criei. Todo sábado ia pra reunião de família e no domingo era pra ir pra missa. A primeira religião criada na face da terra foi Deus que mandou Jesus pregar pra humanidade. Mas Jesus, mataram Jesus na maior covardia. Ele nunca praticou nenhum tipo de crime. E eu copeio Jesus. Eu falo às vezes coisa indesejável. Mas eu não assalto, não roubo, não estupro, não sequestro, não engano ninguém. Eu sou digno, honesto e cumpridor do meu dever. É isso a resposta. Amém, irmão. Dia 23 do 7 a 22 do 8. Você que é do signo de leão. Eu acho que o homem mais leão que apareceu no Brasil, esse país maravilhoso, foi um homem que apelidaram ele de Lampião. Era carga pesada. Ele fez uma músicazinha e cantava assim: acorda Maria bonita, levanta, vem fazer o café. As andorinhas já estão voando e a polícia já tá de pé. Faca na caveira! Por que que o senhor não fala de política? O senhor tem algum segredo de político? Ah, meu Deus, não vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Eu não tenho segredo de político, eu não posso falar essa pergunta, porque eu quero viver mais uns dias na face da terra. Então o senhor tem um segredo. E Deus Todo-Poderoso, aquele que construiu o universo, que fez o homem, a mulher, que fez tudo que é ser vivo, que existe na face da terra, ele é meu pai e eu odeio ladrão. Se o ladrão não vinha me roubar, ele vive 300 anos, mas se ele vier me roubar e eu tiver com um Chico Preto na cintura, eu batizo ele na hora. Eita glória! Eu boto uma bala de um 3-8 aonde eu quero. Eu rodo 3-8 na mão. Quando acabar, corto o cigarro no meio. Será que eu sei atirar? O cão foi quem botou pra nós beber. Se a polícia brasileira aprendesse a atirar, acabava com esses ladrão. Acertou. Tem um rodo de policial morrendo aí, rapaz, que o bandido mata. Um foi pego, o outro saiu em fuga, pulando vários muros e quintais. Aprenda a atirar, meu amigo. Pra quando você ir prender um ladrão, você não deixar ele te matar. Dá só um tiro em cima da bomba injetora. Qual é o segredo pra estar nessa idade? De um negócio funcionar. É porque eu sou eu e depois de mim é eu de novo. Chifre é uma coisa pra você se acostumar. A mulher que quiser fazer um test drive, como é que faz? Na hora, se ela for bonitinha, eu aceito. Agora checo o menino lá em pensamento, olho do fumo. Só se for bonita. É, porque mulher feia e jumento, só quem procura é o dono. Se acostumar. Se acostumar.
Eu queria que matasse todo o satanás que cria droga. Pra que essa droga pra deixar o cara doido na cabeça? Tem nego andando no meio da rua, quase arrancando os braços pra lá e pra cá. Droga. A droga. A maconha é o bicho, ó. Ele passa a noite na pedreira queimando pedra. Toma, rato! É, ele queima pedra, ele é doido da cabeça. Verdade. E vai ficar mais doido. A Sandra Costa perguntou, o senhor não quer virar pastor, já que o senhor não quer ser presidente? Olha, rapaz, pra mim, uma das coisas mais tristes pra um ser humano é ele viver na face da terra pedindo dinheiro pra Jesus. Jesus não tá brefado. Jesus está sentado do lado direito de Deus Pai Todo-Poderoso. Entendeu? E ali não tem quem mexa com Jesus, porque Deus está do lado do Pai dele. Só existiu Jesus na face da terra porque Deus existe. Entendeu? E eu jamais eu quero pedir dinheiro para Jesus. Eu tenho medo de pedir dinheiro para mim, agora eu vou pedir dinheiro para Jesus. Quem nasceu do dia 23 do 8 a 22 do 9? Signo de virgem. É muito difícil uma virgem. Quando ela chega aos 14 anos, aí ela começa a arranjar namoradinho e leva pra dormir com ela. E ela não dorme, não deixa o cara dormir, ele só vive acordado. Você acha que hoje tá mais difícil a mulher casar virgem? Não existe mais isso, não, virgem, não. É o signo já era. Quem nasce do dia 23 do 9 a 22 do 10, Libra. Olha, quem é Libra é porque ele não gosta da coisa e tal coisa. Falou, amiga! De 23 do 10 a 21 do 11, Escorpião. Pegue aqui no meu... Eu queria uma hora fazer uma mega cena dessa, que eu queria fretar um avião, levar minha família tudinho lá naquela sepultura, aonde é cavado numa pedra. Eu vi o Rodrigo Faro lá dentro, na televisão. Viu o Rodrigo Faro dentro da sepultura? E ele entrou lá dentro. Ah, tá. Que sepultura é essa? Eu queria ir lá ver aquilo ali, só pra me botar na minha cabeça, aquilo dali, o que fizeram com Jesus. Que é a história, peraí. Eu sei. O Rodrigo Faro, então, foi na sepultura onde Cristo, supostamente, está enterrado. Rodrigo Faro foi lá onde enterraram Jesus e botaram uma pedra em cima. E do lado lá tem um buraco na pedra também, tudo um lajeiro. É, igual esse piso aqui. E é o buraco onde eles levantaram a cruz, pregaram Jesus na cruz e levantaram lá. E morreu lá. É a sua vontade de morrer lá nesse era local? Era ir lá nesse lugar. É, você que está assistindo, puder ajudar o seu Fortaleza a realizar esse sonho, estamos aí. Eu queria ir lá. 22 do 11 a 21 do 12, Sagitário. Eu acho que esse tal de Sagitário, ele agita. De 22 do 12 a 20 do 1, Capricórnio. É melhor ser corno do que prefeito. Eu não gosto do corno, eu gosto da mulher do corno. O que isso tem a ver com Capricórnio? Você está dizendo que todo capricorniano é corno? Não tem quem aguente as suas perguntas. Puxa. Do dia 21 do 1 a 19 do 2, Aquário. Quem é do signo de Aquário? Ele mora dentro de um caixão de ferro e ali bota a comida dele a vida inteira e ele cresce até parir lá dentro do caixão. Você está falando do Aquário, né? É. E quem é do dia 20 do 2 a 20 do 3? Você que é do signo de Peixe. Filho de peixe, peixinho é. Se for um tubarão. Ou uma baleia. O que que ele é? A baleia, ela dá um pulo fora d'água, sobe 4, 5 metros de altura. Quando ela cai em cima do tubarão, ele já era, meu compadre. Signos do Zodíaco, se você tem um dos seis signos, na opinião do Ceará, tá aí pra você simplesmente ter uma ideia do que o signo que significa na versão do seu Fortaleza Ceará. Agora a gente vai pra uns complementos aqui do seu signo. Deixa eu lhe falar uma coisa, o senhor é do signo de Áries, não é isso? Olha, rapaz, você me respeita, senão você vai cair no buraco que desembarca. Você não quer me respeitar, então você tá com vontade de voar. Ah, não, o senhor é peixes, né? Em fevereiro você é do signo de peixe. O senhor nasceu na beira do rio, foi isso? Foi, na beira do rio Jaguar. Caribe. Caribe, onde é que fica isso? No Ceará. No Ceará. Ceará. É um rio lindo, tem muito peixe. Existia uma lenda quando eu era pequeno que se você comesse uma piaba, você conseguiria nadar. Você chegou a comer piaba para aprender a nadar, não? Eu comi muita piaba. Uma piabinha assadinha ou fritinha. Não, não. Essa você engolia ela crua pra você aprender a nadar. Você já comeu uma piaba crua? Não, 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 não. Tá me achando com cara de animal? Jesus! Ela é natural, aí o senhor conseguia nadar com a piaba, o senhor então nunca fez. Come! Você quer comer, coma! Você quer?
O senhor nunca ouviu falar dessa lenda? Não, não, não. Eu já fui na praia de nudismo, do jeito que o Deus lhe trouxe? Eu fui lá, mas não tomei banho. Por quê? Me respeite. Porque eu não sou abestado. Mas tomar um banho de mar? Eu tomo banho pelado dentro de um banheiro trancado, com medo de alguém ver eu nu e se apaixonar por mim. Você já quer encerrar aqui? Ah, nós vamos encerrar essa pra próxima. Ô, peruca, o negócio é o seguinte, rapaz. Eu gosto de você, entendeu? Eu gosto de você como se fosse um filho meu. Obrigado, eu também gosto do senhor. É, eu gosto de você. Agora tem um probleminha. Você me enche muito o saco. Você faz cada pergunta que eu falto ficar doido da cabeça. Eu só respondo porque eu tenho inteligência que Deus me deu. E eu peço a todos que escutar aqui as minhas respostas que me desculpe, que eu tô falando a verdade. E a verdade dói. A verdade dói em pessoas indesejáveis. É isso. É muita coisa que você me pergunta que eu não posso falar a verdade. Tá certo. E a gente se encontra no próximo episódio com o seu Fortaleza, Ceará. Até a próxima. Ixi, Maria. Vixe, Nossa Senhora. As tiradas do seu Fortaleza, Ceará. Versão brasileira, o Menino Produções. Ah, mas isso não vai dar certo.